Pessoal, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. E hoje, nesse vídeo, eu estarei mostrando pra vocês algumas skills de cada personagem aqui do Mooka Brasil. E logo de começo, eu estarei mostrando algumas skills da classe Dark Lord do DL. E deixa eu mostrar pra vocês aqui o meu SM rapidinho, como é que ele tá. Pois eu estarei testando essas skills em meu SM. Então, ele tá da seguinte forma. O meu set está full DDI, é um Legendary, mais 13 SDR. E o meu shield também está com o DDI. E minha Platina Staff está com o ADD. DD amarelo, SD decremente. Aí, primeiramente, pra gente estar começando com o DL, eu quero falar sobre o seguinte tópico, o qual eu estarei deixando aí na tela pra vocês, que um jogador fez no fórum do Mooka Brasil. E ele disse o seguinte: eu quero saber se a skill que vem na arma do DL serve para alguma coisa, além de aumentar aquela skill própria do DL. Aí o jogador respondeu: serve para soltar a skill de BM, que é Battle Master, e de GM, que é o Guild Master. Aí ele foi falou, tipo, eu não tô falando da skill de CS, estou falando da skill da arma do ODL. E essa skill aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês, olha só. Essa skill que eu vou marcar pra vocês aí, que foi a que ele citou aqui no tópico. Então, bora continuar seguindo aqui o tópico, que eu vou estar deixando pra vocês aí como eu tô falando. É uma skill normal, poucos sabem, mas existe uma sequência de skill no DL, que às vezes pode sair um dano maior, como o combo do BK. Poucos players sabem disso. Eu treinava isso com o Wolf666. Alguns DL das antigas sabem do macete. Aí o Keops falou o seguinte: na verdade não é combo, e sim uma sequência de magias usadas pelo DL. Aí ele deixou a combinação, gente, aí como vocês estão vendo, e falou: cada magia tem um dano, então é a soma desses danos que faz a diferença. Aí o jogador falou: na verdade não soma os danos, após dar a última magia sai um dano especial, bem maior do que os normais. Aí o Keops foi e respondeu: tem que lembrar que o dano do cavalo é o maior dos demais danos, o que pode ser também confundido com outro dano. Aí esse outro jogador falou: para o tal combo não se usa a patada, são outras três skills e normalmente só dão certo em uma ordem específica. Aí, gente, dando mais uma olhadinha aqui na postagem, ficaram perguntando como é que fazia essa combinação para fazer esse combo do DL corretamente. Aí teve um jogador que eu encontrei que ele passou assim: pelo que eu tenho aqui é a sequência que eu vou deixar aí na tela, que ele passou aqui no fórum para vocês aí. Eu nunca fiz, gente, isso pra mim é novidade, eu tô passando pra vocês nesse vídeo de hoje. A propósito, esse vídeo aqui, eu estou fazendo ele seguindo a sugestão de um inscrito aqui do canal. Eu quero agradecer muito a ele aqui nesse vídeo, então eu muito obrigada ao Reino Ribeiro. Ele fez a seguinte sugestão: faz um vídeo explicando sobre as skills de armas de BK e a função delas contra as classes ou staffs também, seria top. Aí, atendendo ao pedido dele, eu estou trazendo esse vídeo aqui no canal, tanto para ajudar ele, quanto para ajudar todos vocês que tenham dúvidas aí referente às skills das armas aí de cada classe. Eu não estarei falando de todas as skills aqui nesse vídeo, pois existem muitas skills aí de magias no caso de cada classe, então eu estarei falando de algumas aqui nesse vídeo, até porque se eu fosse falar de todas, esse vídeo ia ficar muito grande. Então é isso aí, bora continuar seguindo com o vídeo aí. Mais uma vez, meu muito obrigada, viu, Reynon? Olha só, é importante eu explicar o seguinte pra vocês com relação a essa questão de magias, de skills, que é o que eu vou estar conversando com vocês no vídeo de hoje. O que eu quero explicar pra vocês é que quando você vai fazer um PVP no jogo, não é só as skills que você vai utilizar que vai influenciar nas estratégias durante o X1, durante o PVP com algum jogador no jogo. Além das skills que vocês irão utilizar, o que vai contar bastante durante o PVP serão os adicionais amarelos que vocês tiverem equipado aí no set de vocês, na arma de vocês, no shield, o kit de anéis. Os dois anéis que eu estou me referindo são dois rings e tem também o pendante que faz parte desse kit de dois anéis. Então, tudo conta. Então, depende
dependendo aí da sua classe, por exemplo, se você é um SM e você quer bater X1 contra um BK, que tipo de ring de anel você deve utilizar no seu SM? Você deve utilizar um ring Wind. E também você pode estar utilizando outro anel sendo Ice, o qual irá servir contra outros SMs aí dentro do jogo. Então assim, eu espero que com isso vocês compreendam que não é somente as skills que vai contar na estratégia que vocês forem usar durante um PVP aqui no Muca Brasil. Porque aqui no Muca Brasil tudo conta, gente, para qualquer coisa que vocês forem fazer. Seja o PVP, seja o PVE, seja para caçar um boss elite muito forte no jogo, ou seja para fazer um evento Dev Square, que é o lado do PVE no jogo. Isso que eu acabei não mencionando a build, que é importante mencionar rapidinho aqui no vídeo para vocês. Eu sei que o vídeo é sobre skills, mas eu acho de grande importância estar aí enfatizando todas essas questões para vocês, porque realmente tudo vai contar durante o PVP. Não importa se você está usando as skills corretas durante o PVP ali contra outro jogador. Se ele estiver aí bem equipado, usando os melhores adicionais amarelos do jogo e você não estiver usando, e se o mesmo estiver também utilizando os rings corretos e você não estiver utilizando, ele irá ganhar de você porque ele está com a vantagem de saber o que ele deve ou não estar utilizando no personagem dele. Enfim, gente, bora continuar o vídeo aí. Eu espero muito que vocês tenham entendido essa explicação que eu tentei aí passar para vocês. E qualquer coisa, comenta. Dami, eu não entendi isso que você citou no vídeo. Poderia me explicar melhor? Aí eu tentarei ajudar vocês respondendo cada um no tempo que for possível aí nos comentários abaixo aqui do vídeo, tá certo? Aí seguindo a postagem do tópico de skill da arma do DL, o Keops falou o seguinte: só lembrando, o único char que realmente tem combo é o BK. Demais são só sequências de magias, mas não tem magia criada a mais ou dano a mais. São sequências de magias que somadas ajudam sim em um duelo. Complementando, em nenhum dos duelos que acompanhei de DLs no evento Defensor do Cinturão, eu vi algum jogador sequer pensar em usar sequências de magias que fossem realmente usadas como combo do DL. Nem mesmo em outros eventos onde demais personagens estavam juntos se viu algo desse gênero. Portanto, fica mais uma observação de uso esporádico do que realmente de uso frequente. Aí teve até um jogador que falou: interessante, vou testar. Aí ele colocou: não funcionou. Não deve ter mesmo. Aí outro jogador falou: acho que não existe, vou pelo que o Keops disse, até porque mesmo que houvesse algo do gênero, não seria muito útil no PVP. Bora lá testar aí, então, essa skill da arma do DL que o jogador passou, a qual eu deixei na tela aí pra vocês e vou deixar novamente na tela de novo. Gente, aí eu vou estar colocando aqui a patada do cavalo mesmo, do DL, porque pelo que o jogador colocou ali no fórum, se vê que tem uma certa confusão, porque ele falou da skill da arma do DL e ela foi citada duas vezes. Podem ver que ele colocou skill da arma do DL, logo lá embaixo tá a skill da arma do DL e está a Fire Boost. Então eu vou estar ativando como terceira parte do combo do DL a patada do cavalo. Eu vou fazer dessa forma e vou ver aqui, gente, como é que vai ficar aí. Vou testar aqui no meu SM, então bora lá. Aí eu vou pedir duelo aqui no meu SM pra não correr risco de eu ficar PK, então eu vou duelar aqui contra ele. Prontinho, bora lá. 1, 2, 3. Gente, a combinação, hein? Bora ver se vai dar certo. Não sei não, bora lá. Olha lá, skill da arma do DL. 2, 3... É, gente, não sei, hein? O que é que vocês dizem aí? Eu não faço ideia porque eu só vim descobrir sobre essa questão do combo do DL aí, dessa combinação, por meio desse tópico que fizeram no fórum do jogo, entendeu? Aí vocês veem ali que quando eu lanço a skill do cavalo aqui, ela leva um tempo para recarregar. Olha só, vou usar ela aqui, a Earthshake. Olha lá, ela fica recarregando, tá vendo? Então, enquanto ela recarrega, eu não consigo usar ela. Eu só consigo usar ela de novo quando ela recarrega. Olha lá, tá vendo? Então é isso aí, essa parte do combo eu vou deixar pra vocês aí dessa forma, porque foi a forma como eu consegui entender aí, de acordo com as postagens que eu li pra vocês aí já. Então bora seguir aqui, vamos dar uma olhadinha nas outras skills aqui do DL e os atributos de cada skill aí. A gente tem aí o Critical Damage do DL, que influencia no aumento do dano da classe. Inclusive eu não tinha usado, vou usar aqui, olha lá, skill de aumento de ataque vai durar tantos segundos. Então assim, gente, é muito importante que vocês sempre utilizem essa magia Critical Damage,
enfermagem, porque ela é o buff da classe. É importantíssimo demais que vocês não esqueçam de usar ela. E outra coisa, vejam como é que eu estou distribuindo os meus pontos aí aqui no meu DL. Dessa forma aí. Quanto mais energia a gente distribui, mais forte fica o Critical Damage da classe, tá? Do Dark Lord. Então, gente, olha só. A gente tem o Fire Boost, que é um skill de fogo. A gente tem o Fire Screen, que é outra magia de fogo, olha só. O Fire Boost lança essas correntinhas aqui, tá vendo? E outra coisa, essa magia Fire Boost é uma das estratégias aí de DLs que batem X1 aí com SM. Eu não entendo de PVP, mas vou passar pra vocês aí, entendeu? Essa parte, essa questão, que quando você tá jogando com DL, o ideal é você usar essa estratégia a seu favor quando você joga com ele. Por quê? Porque você bate de longe, olha só, na outra classe. Você fica longe, você consegue correr e você consegue bater também utilizando as correntes do DL distante. Vocês veem que eu tô bem longe ali do meu SM e eu tô conseguindo bater nele à distância. Temos essa esquiva Electri. Vamos dar uma olhadinha aqui nela, olha só. Utilizando essa magia, se vê que ela também é recarregável. Ela tem um raio ali. Eu lanço ela e ela fica recarregando aqui. Essa Fire Blast, ela é usada no Castle Siege. É uma magia que eu não consigo usar fora do evento Castle Siege. Apenas dentro desse evento. A Force Wave, como eu já mostrei pra vocês, é a skill da arma do DL. Vocês podem ver que o nome é o mesmo que tá ali, Force Wave Skill. Quando a gente usa ela, ela lança tipo um foco de energia, tá vendo? E ela só é lançada quando a gente seleciona aí o monstro que a gente quer bater ou o jogador que a gente tá duelando, tentando matar. Vejam que se eu tentar lançar ela aqui fora, eu não consigo, ela não sai, tá vendo? Eu tenho que colocar o mouse em cima do monstro ou do jogador e selecionar o botão direito do mouse. Com isso, ela vai sair normalmente, tá vendo? E o atributo aí da magia do cavalo, que é a patada do cavalo, que a gente faz isso aqui, vocês veem aí que o atributo dela é o raio, tá? Aí agora eu vou estar mostrando pra vocês aí como se usa o summon também nesse vídeo aqui. Como que a gente faz pra estar summonando um amigo nosso pra outro lugar. Ele tá PK vermelhão e não consegue dar move pra outro mapa. Como que eu faço pra summonar ele usando o meu DL? Usando essa magia summon. E vocês podem ver que tá ali. Pode ser usado em parte. Eu vou mostrar aqui pra vocês. A primeira coisa que a gente tem que fazer é dar PT em nosso amigo. Olha só, gente. A skill summon está liberada aqui pra mim. Quando eu estou fora de PT, ela fica apagada. Olha só, vou tirar aqui da PT. Olha lá, ela não fica liberada pra mim, tá vendo aqui? Eu não consigo usar a skill. Mas quando eu entro em PT, vou dar PT aqui de novo pro meu SM, ela já libera aqui pra mim normalmente. Só pra que vocês vejam aí o funcionamento da magia summon. Eu vou estar movendo aqui pro mapa de Aida. E aqui em Aida eu vou puxar, vou summonar o meu SM pra cá. Olha só. Eu fico com o botão direito do mouse pressionado até que o summon seja completo. No caso do seu amigo, ele não pode se movimentar. Se ele se mover, ele não vai conseguir ser teleportado pra cá, summonado pra cá, no caso. Eu não consegui mover o meu SM, vou tentar mover de novo ele aqui pra Aida. Bora ver aqui de novo. A skill summon, ela leva um tempo para recarregar quando a gente utiliza. Vocês observam aí que ela tá recarregando ali. Enquanto isso, eu não consigo usar ela, olha só. Só consigo usar ela quando ela recarrega por completo. Vou mover aqui para o mapa de Devs 3. E vou summonar o meu SM pra cá. Aê, gente, deu certo, deu certo. Olha ele aqui. Aí ele vem normalmente, basta que ele esteja no level que é necessário para estar vindo para esse mapa. Até se o seu amigo estiver PK, ou o seu personagem estiver PK, você vai conseguir convocar ele normalmente, entendeu? Summonar ele para o mapa que você quiser summonar. Na real, tem mapas aqui no Muca que a gente não consegue estar summonando. Está puxando alguém assim para o mapa. Pelo que eu vi lá para Aida, eu não consegui, como vocês viram. Vou tentar, por último, puxar o meu SM lá para o mapa de Ícaro, só para a gente ver se vai. Aê, gente, veio normalmente, tá vendo? Então é isso aí, eu espero que vocês tenham entendido como é que faz pra tá dando summon aí para o amigo de vocês. E com relação às skills aí da classe Dark Lord, será isso que eu vou estar explicando pra vocês, porque eu não entendo muito dessa questão de PVP. Na questão do PVE, que é você encarar boss, bater de frente com boss, eu diria pra você tá sempre utilizando aí, como eu falei, o Critical Damage, que é o buff do DL, é muito importante tá sempre usando ele pra tá ativando aí o buff, nunca esquecer, porque aumenta o dano do DL. E está usando a Fire Boost e a Fire Screen. A Fire Screen, a gente sempre fica batendo ali direto, constantemente, com o DL. E a Fire Boost também, que são as correntinhas aí que eu já mostrei pra vocês o funcionamento dela, entendeu? Ela também fica batendo bastante. Então, como eu tô falando, na estratégia do PVP, a Fire Boost, ela é muito boa pra você usar de longe, como eu já mostrei. Enfim,
Sobre o DL, eu estarei mostrando essas questões aí pra vocês bem por alto, porque eu não entendo muito, então eu espero muito mesmo que com o básico aí que eu consegui explicar pra vocês, que eu também entendo, que eu possa estar ajudando vocês de alguma forma aí com a questão das magias da classe Dark Lord do DL, tá? Essa magia Electre, eu nunca fui muito de usar ela, gente, na real. Se alguém aí que é bem experiente com o DL souber qual que é a função dela, se ela é muito boa no PvP ou no PvE, deixa aí nos comentários, eu agradeço muito, tá bom? E é isso aí, gente!